chegamos à Praia da Figueirinha, topzera demais. Viemos de Uber porque o autocarro tava demorando muito. E bora. Bora curtir, bora conhecer. Tá vazia demais, olha isso. Vazia, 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 vazia. E aproveitar. Agora pra você ter noção, é 4 da tarde, mas o sol tá como? Ó, tá maluco. Se vai. Isso aí, na água, cara, tá muito boa a água. Agora, não só o paisagismo, que lindo. As montanhas, ó, lindo demais. Hoje a praia tá cheia, criançada, ó, tá vendo ali? Tudo da escola, passei em um maneiro, né? Agora vou pegar um sorvete aqui que tá quente demais. Bora, bora, bora. Bom, peguei aqui, ó, de manga e coco, espero que seja bom. E esse aqui, de amendoim, sei lá. Bom, espero que seja bom. Vamos curtir isso aqui. Vamos curtir isso aqui. Meu, já é 4h15 da tarde. E tá isso aqui, ó. Tá cheio. Aqui não sei se dá pra aparecer no vídeo, mas tá cheio de criançada. Tudo isso aqui, ó. Criançada de excursão de escola. Passeio de escola. A praia. Aqui, ó, já é passageiro. Vou provar esse aqui, ó. Manga e coco, vamos ver se é bom. Não tem molho de coco, não, tem molho de manga. É bom. Finalzinho de tarde, já chegamos tarde aqui também, já chegamos aqui, já era 3 horas, agora é 4h30, vamos ficar até as 5 porque também vou ter que cortar o cabelo, marquei às 6h15, mas é isso, ó. Pelo horário, a galera ainda tá na água, o sol ainda tá forte, tá vendo, mas tá meio que vazia agora a praia, a criançada da escola acho que já foi embora, a grande maioria. Mas é isso, finalizar aqui. Vou ver se eu entro mais uma vez na água, eu não sei. Mas é isso, beleza? Tá curtindo, amor, sozinho? Mãe tá viva. Mas é isso, galerinha. Foi só um videozinho curto mesmo. Só curtindo aqui um vlog pessoal nosso mesmo. Queria ir ali, ó. Só que, meu, de longe. Daqui parece que tá pertinho, né? Mas ó, vai nadar pra você ver. Não chega nem a pau. Não consigo chegar. Fala que quando a maré é baixa, aí dá pra ir, né? Mas, meu, não dá. Eu fui ali, só nadei um pouquinho, já não deu pé. Mas é isso, fica pra próxima. A Figueirinha também é aqui perto de casa. É uma das praias perto, junto com a praia da Barquel.
Inclusive tem vídeo da Praia da Barquel, vou deixar aqui. Enfim, vai aparecer em algum lugar aqui da tela. Vou deixar pra vocês. E é isso. É isso, galerinha. Vou encerrar o vídeo aqui. Se inscreva no canal, ative o sininho. Foi um vlog pessoal. Os vídeos que eu tô fazendo é mais de vlog pessoal. Só não o da... O da Ribeira do Cavalo, que eu lancei agora há pouco. Vou deixar o link dele aqui também pra vocês assistirem. Vou deixar também na descrição, se vocês quiserem clicar lá pra depois que vocês terminarem esse vídeo. E é isso, nos vemos na próxima. Se inscreva no canal, ative o sininho. Ah, e não se esqueçam, amanhã partiu Porto. Eu vou ver se eu faço... a gente vai ficar 4 noites em Porto, então eu vou ver se eu consigo fazer 4 vídeos. Cada vídeo é o que eu vou fazer num dia. A gente vai fazer um roteiro, já era pra gente ter feito, a gente não fez. Vamos ver se a gente faz hoje. E nesse roteiro vai ser, ó, esse dia vai ser isso, esse dia vai ser isso. E, enfim, nos 4 dias vão ser 4 vídeos, 4 partes. Vai dar bom, beleza? É isso, nos vemos na próxima. Tchau, tchau.